Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Michael trazendo mais um vídeo pro canal. Dessa vez testando o joguinho de Neo Geo 1944 The Loop The Master. Nossa, mano. Nem sei se eu falei certo, mas vamos lá, né? Primeiramente, vamos dar uma rasante pra entrar na fase. E vamos que vamos. Vamos dar uma jogadinha de leve pra testar esse joguinho aqui. Lembrando a vocês que esse jogo vai estar na playlist do canal, na aba Neo Geo, beleza, galera? É um jogo que se trata de um jogo, de um shooter, né? Shooter de navinha, né? Vamos dizer assim, né? Ai, quase, mano. Eu mandei a bomba atômica. Então vai estar lá na aba Neo Geo pra vocês dar uma olhada lá. Confere esse jogo aqui lá, galera, e outros jogos também de Neo Geo, certo? É bom pra ficar a cargo de curiosidade aí. Gosto muito de jogo de fliperama, entendeu? Nossa! Os caras destruíram nossos... Caraca, mano! Nossa, eu tô atingido já. Preciso pegar. Também tô avariado também, né, mano? Primeira missão nós passamos, mano. Nossa. Ah, o rock é muito maneiro, mano. A trilha sonora. Parece guitarra. Ah, me lembrou Guitar Hero, mano. Ah, eu sou muito noob do Guitar Hero, mano. Mas eu também jogo com guitarra, né, galera? A galera que joga com guitarra sabe que tem que treinar muito. Eu jogo de vez em quando, né? Eu não jogo por... Ah, vou jogar aqui por obrigação. Não, eu jogo pra me divertir. Quando eu tô afim de jogar, eu vou lá e jogo, tá ligado? Filha da mãe, mano. Olha o paraquedas aqui neogótico, mano. Nossa. Ô, caramba. Nossa. É muito bagulho, vi. Warning. Warning, chefe. Nossa, filhão. Então segura a explosão galáctica. Caraca, meu irmão. Que é isso, hein? O intuito aqui é escapar da... Tá lá, mano. Nossa, fiquei com o dedo cansado. Tá lá, filhão. Destruímos. Galera, no intuito não é zerar esse jogo, beleza, galera? Só pra mostrar o joguinho pra vocês, é muito bacana aí. 1944, mano. Caraca, mano. Power up. Mano. Eu quero pegar aquilo lá, mas se eu tentar pegar, eu posso ser atingido igual agora. Olho grande. Ah.
Ah lá, malocadinho, velho. Ah, mano. Vai, filho, pega isso. Power up. Não, mano. Mais reforço, mano. Maluco? Demonstra. Tá lá, mané. Mais um pra pá. Para o cemitério. Prototype. Stage 3. Acho que é a minha última vida, eu acho, né? Não, acho que eu tenho 3, sei lá. Droga, mano. O cara me acertou. Ah, caramba. Droga. Os aqueles caras que são lançados lá e se lançam contra... Nossa, mano! Rápido! Acabou. Galera, acabou a fichinha, galera. Eu vou fechando por aqui, beleza? Beleza? Tamo junto. Galera, só pra mostrar mesmo, tá, o intuito de mostrar o jogo, muito bacana. Vou jogar outra paradinha aqui, beleza? Forte abraço a todos, até daqui a pouco. Lembrando a vocês, os jogos estão na playlist Neo Geo, beleza? Fui!